Voltamos com o Ligado no Esporte. O Santos está até agora sem entender o que aconteceu lá em Criciúma. O time levou 3-0 da equipe catarinense, que está na zona de rebaixamento, e desperdiçou a chance de entrar de vez no pelotão que busca o G4. Aquele problema de sempre do Santos foi nítido no jogo contra o Criciúma. A defesa assistiu o time catarinense jogar. Logo nos primeiros minutos, Bruno Lopes recebe grande passe e dispara em cima de Vladimir. Mas aos 16, começou o sofrimento aéreo do Santos. Bola na área e Joilson desvia para abrir a contagem. 1-0. O Santos até responde do mesmo jeito com David Braz, que joga para fora. Aos 22 minutos, outra vez pelo alto. Cruzamento e Rodrigo Souza faz o segundo. 2-0. Na verdade, o primeiro tempo foi marcado por um lance no mínimo curioso. Leandro Damião puxa a própria camiseta, olha só, em um cruzamento que nada aconteceu. Agora, se ele queria induzir o árbitro a um pênalti, ninguém sabe. No mínimo, muito esquisito, né? Na etapa final, o Santos começa bem com essa boa defesa de Bruno no chute de Gilvânio. Mas o dia era do Criciúma. Depois da bola no travessão, o cruzamento vem. E mais uma vez a defesa santista olha a Luca fuzilar a meta alvinegra. 3-0. O Santos queria pelo menos o de honra. Lucas Lima rola para trás e Arouca dispara para a grande defesa de Bruno. Souza cobra a falta e Bruno de novo segura. Giovânio pega de fora e quase marca um golaço. E fica nisso. O Santos esfria, pelo menos nessa rodada, a possibilidade de chegar ao G4. 3-0, Criciúma. O Santos vive da mesma crise dos outros grandes, né? Quando precisa vencer para encostar ou na liderança ou no G4, perde. Mais uma vez, qualquer resultado iria manter o Santos em sétimo lugar, mas se o Peixe tivesse vencido, o time chegaria a 45 pontos e ficaria só a 2 do G4. De qualquer forma, os 42 pontos mantêm a equipe na briga por uma vaga na Libertadores. Na quarta-feira, o Peixe pega o Botafogo no jogo da volta da Copa do Brasil. Para quem já se esqueceu, a primeira partida terminou 3-2 para o Santos lá no Maracanã. Então vamos ver agora os outros gols da 28ª rodada do Brasileirão, com destaque para a segunda derrota seguida do líder Cruzeiro. No sábado, na luta contra o rebaixamento, depois da cobrança de falta, o zagueiro Jackson tenta duas vezes e marca o primeiro do Goiás contra o Coritiba. Davi recebe o lançamento e bate cruzado, 2-0. Eric recebe cruzado e bate para o fundo da rede, fechando o placar, 3-0 Goiás. O resultado mais surpreendente da rodada aconteceu nesse domingo no Maracanã. Alexandro cruzou na área e o ex-vascaíno Dedé faz contra. Flamengo 1, Cruzeiro 0, um golaço, hein? Depois do chutão pra frente, o zagueiro Manuel deu bobeira e Canteiros aumenta para o rubro-negro. Cruzamento de Alexandro de novo pela linha de fundo e dessa vez é Gabriel que coloca pra dentro. Pegou de primeira, na veia, e fechou 3-0 Flamengo contra o líder Cruzeiro. No Beira-Rio, o Inter recebeu o Fluminense. Alex ficou livre, tocou bonito na bola e abriu o placar, sem chances para Diego Cavalieri. Aos 40 do segundo tempo, Fred mostra que ainda tem faro de gol e empata depois do cruzamento pelo alto. No finalzinho, o garoto Valdívia recebe de D'Alessandro e bate forte. 2-1 Internacional. É, o Internacional que ganhou tinha perdido de 5-0 para o Chapecoense, né? Campeonato maluco esse campeonato brasileiro, né? Ligado no Esporte está terminando aqui. Entra lá, ó, www.facebook.com/ligadonoesporte. Nós voltamos às 10 para 7 da noite. Eu espero você até lá. Tchau!